Edson, você já tentou imaginar se o Brasil fosse a maior potência do mundo? Sim, eu já imaginei. Se o Brasil fosse uma potência do mundo, eu acho que o Brasil compartilharia tudo o que tem com o resto do mundo. Neste caso, refiro-me eu de África, Europa, Ásia. Nem mesmo assim, o Brasil já compartilha o que tem com a China, por exemplo. É um país que se localiza na Ásia. E podem perguntar, tipo, compartilha o quê? Gado bovino e soja, entre vários outros produtos alimentícios, pessoal. Então isso é muito bom. Na minha opinião, eu acho que se o Brasil fosse uma superpotência ou maior potência do mundo, compartilharia o que tem com todo mundo. Todo mundo, exato. Então é isso aí, pessoal. Hoje iremos juntos ver o que aconteceria se o Brasil fosse a maior potência do mundo. Exatamente. Boas, pessoal, eu sou o Farouk Pinto Jinjaz, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E como viram pelo título do vídeo, iremos reagir e conhecer o que aconteceria se o Brasil fosse a maior potência do mundo. Não se esquecendo, pessoal, peço para deixar aquele like se você é novo e que ainda não é inscrito no canal. E não se esquecendo de se inscrever e ativar o sininho das notificações. E como pode ver, estou aqui com um convidado e ele irá se apresentar. Olá, pessoal, eu sou Tonás Lisboa, sejam todos bem-vindos ao canal do meu amigo. Hoje estamos aqui para ver se o Brasil fosse uma potência do mundo, o que aconteceria com exatidão. Então, deixa aquele teu like para fortalecer e se inscreva no canal se você é novo, só para poder ajudar. E é exatamente isso aí mesmo, pessoal. É exatamente isso, pessoal. Vale lembrar que o link do canal dele estará aqui na descrição. E o vídeo original também, o link do vídeo original também estará na descrição. Sem mais relações, pessoal, bora já ver o que é isso. É isso aí, pessoal, já aqui com o vídeo, vamos ver o que aconteceria se o Brasil fosse a maior potência do mundo, pessoal. É exatamente isso, galera. Bora! Bora! No mundo de hoje em dia, os Estados Unidos e a China representam as maiores potências globais quando o assunto é economia, tecnologia e desenvolvimento. Mas apesar da síndrome de vira-lata que alguns brasileiros possuem, o nosso país também tem muito do que se orgulhar. Mas como síndrome de vira-lata? Você já parou para pensar em como seriam as coisas se o Brasil se transformasse na maior potência do mundo? Então não saia daí, porque é sobre isso que vamos falar no vídeo de hoje. Ainda que muitos encham a boca para falar que o Brasil é um país de terceiro mundo, a verdade é que temos muitas riquezas naturais e culturais dentro do nosso território. Basta olhar, por exemplo, para a Amazônia, que é respeitada ao redor do mundo inteiro e vista como uma espécie de pulmão do planeta, dada sua importância. Além disso, nós podemos nos orgulhar também de termos a maior bacia hidrográfica do mundo, a Amazônica. Eu ouvi falar aqui de Amazônia. A Amazônia é uma ilha, né? Além de ilha, é rio também. É um rio? Sim. E uma ilha? Exatamente. Okay. O nome é igual, pensei. Exatamente. Rio Exato. Amazonas, ilha Amazonas, tanto faz. Okay. No livro dos professores está como o segundo maior rio do mundo. Segundo maior. Que é tão grande que passa pelo território de vários países da América do Sul. Mas não temos como negar que, no fundo, estamos longe de podermos nos considerar uma nação bem desenvolvida e postulante aos lugares mais importantes na política internacional. Ainda assim, nada nos impede de sonhar um pouco, não é mesmo? Deixemos um pouco de lado a realidade triste que vivemos, com desigualdades gritantes e problemas sociais urgentes. E imaginemos que, de alguma forma, o Brasil tivesse se tornado a maior potência do mundo. Em primeiro lugar, algo que seria totalmente diferente daquilo que conhecemos hoje em dia é a forma como lidamos com as matérias-primas encontradas no nosso país. Já faz algum tempo que especialistas e cientistas políticos alertam para uma situação de acomodação em que o Brasil se encontra quando o assunto é exportação de commodities. Caso fôssemos a maior potência do mundo,
esse cenário seria totalmente diferente. Com certeza, o nosso país teria uma indústria bem mais forte e desenvolvida que ajudaria na geração de empregos e de renda, fazendo com que deixássemos de vender a matéria-prima a preço de banana para depois comprar os produtos finais muito mais caros. Na prática, o Brasil estaria tomado de grandes indústrias e fábricas que seriam responsáveis por levar produtos de primeira linha para o resto do mundo. Se hoje as marcas mais respeitadas são as americanas ou asiáticas, caso fôssemos nós a maior potência do mundo, os celulares, computadores e gadgets mais vendidos no mundo inteiro certamente seriam fabricados aqui, em terras tupiniquins. Esse desenvolvimento industrial faria com que a nossa economia fosse uma das mais fortes do mundo, de uma forma semelhante como o que acontece com os Estados Unidos atualmente. Mas sabe que o que parece, só com tudo que já vemos no Brasil, parece que já é a maior potência do mundo, sabe? Não, tipo, é uma das maiores, é uma das maiores. É uma das maiores, então sim. Se fosse a maior, eu nem estou tentando imaginar aqui como isso pode ser, pessoal. Poderiam compartilhar quase tudo com todo mundo. Se no mundo real o dólar é a moeda mais importante do cenário internacional, nessa nossa fantasia seria o real a tomar essa posição. Essa força econômica certamente atrairia grandes investidores para o país, criando ainda mais oportunidades de crescimento. Por outro lado, essa industrialização frenética também poderia ter impactos consideráveis em nossas reservas naturais. Não é nenhuma novidade, por exemplo, que os Estados Unidos e a China e outras potências globais olham com ganância para os recursos da Amazônia, por exemplo. E se nós tivéssemos na posição de maior potência econômica, dificilmente conseguiríamos manter a Amazônia intacta por muito tempo. Isso poderia fazer, por exemplo, com que os níveis de desmatamento crescessem ainda mais em relação aos níveis atuais. No entanto, os mais otimistas podem pensar que se estivéssemos em uma posição política e econômica mais favorecida, nós também investiríamos mais em nossas instituições de pesquisa. Isso com certeza nos traria mais soluções e ideias que poderiam reverter os danos à natureza e reservas ecológicas. Mas saindo do campo da política, da economia e da industrialização, a nossa cultura também seria vista de uma forma diferente. Na verdade, mesmo hoje em dia, o Brasil já é visto como um país... Também tem uma economia diferente, eu acho isso também. Sim, muito diferente. Você já imaginou por dia, por ano, o Brasil, quantos trilhões faz? Atualmente o Brasil, ano passado, né? Acho que já foi ano passado, foi considerado o 10º país mais rico do mundo. Uau. Décimo país mais rico do mundo, com trilhões de dólares, acho eu, sim, trilhões de dólares. É impressionante. Então isso também, eu acho que é por causa da exportação, né, do Brasil em vários produtos alimentícios. E também o Brasil é uma das melhores produtoras de café, soja, carne bovina. Então como isso não iria trazer rendimento no país? Sim, de frutas também, frutas, maior exportador de fruta, de laranja. Além disso também, mineiros, gás. Sim. Acho gás não, só minas, né? Sim, minas. Exatamente. Vendo aqui, será que esses são vestígios de uma religião? Essa aí? Isso muito mais é para Salvador, né? Onde tem muito mais africanos. Ah, sim. Lá sim, tem sim. Muita cultura africana. É tipo divergente de quase todo o Brasil, por isso, né? Exato. Rico culturalmente falando. Mas isso seria ainda mais forte caso estivéssemos no topo dos rankings de desenvolvimento. Se hoje em dia a língua comercial é o inglês e pessoas das mais variadas nacionalidades. Exatamente. A língua comercial é o inglês, sim, Brasil, por né? Isso que na escola é obrigatório você aprender o inglês. Exato. Então, isso acho vale para todo mundo, né? Fora daqui em Moçambique. Moçambique começamos a aprender inglês com sexta classe. Sim, até mas... na segunda. Sim, além disso também, na faculdade disseram, né? Que coisa, vamos chamar, a língua comercial mesmo é o inglês. Porque às vezes europeus saem da Europa, só sabem falar inglês, chegam aqui ingleses, né? Aqueles da Inglaterra, Alemanha. É, quase em todo o país do mundo se fala muito mais o inglês. Está aqui
Brasil está em 25º, sim, 24º lugar, como um dos países mais importantes do mundo, ou mais rico do mundo. Impressionante mesmo. Cidades se esforçam para aprendê-la. O português assumiria essa posição caso o Brasil estivesse no lugar dos Estados Unidos. Pode até parecer loucura, mas a ideia de um novo idioma ocupando a posição do inglês não é assim tão fora da realidade. Há muitos anos, por exemplo, o francês era visto como um idioma nobre, falado pelas pessoas mais importantes e respeitadas do mundo. Homens de negócios, filósofos e políticos que quisessem mostrar cultura se dedicavam a aprender o idioma. E falar francês era praticamente um atestado de que você era uma pessoa culta. Dentro desse nosso exercício... Também aqui me surgiu uma curiosidade de dizer que no Brasil tem calões também, né? Dialetos, bem dizer. São gírias. Dialetos não tanto, já não usam muito mais. Nem tem dialeto conhecido, nem o próprio brasileiro conhece o seu próprio dialeto. Sim, só pode, mas me surgiu. Mas como o Brasil vai ter um dialeto assim, sim, no modo geral, quase todo o Brasil inteiro fala português. E além disso, também eu gravei um vídeo ontem. Até não foi ontem, naquele vídeo, tipo, falava de índio, né? Os caras me falaram que até índios têm iPhone. Exercício de imaginação. Pessoas do mundo inteiro passariam então a estudar o português. Ainda dentro dessa lógica, o mercado brasileiro seria o sonho de consumo de pessoas do mundo inteiro. E certamente veríamos uma grande onda de imigrantes chegando ao Brasil em busca de oportunidades de emprego. Isso com certeza traria uma série de discussões éticas e ideológicas, da mesma forma que acontece hoje em dia nos Estados Unidos e em alguns países desenvolvidos da Europa. Os imigrantes seriam bem recebidos por grande parte do nosso povo, que sem dúvidas é um dos mais hospitaleiros do mundo. Mas com certeza haveria aqueles que seriam contrários à chegada de pessoas de outros países buscando emprego em nossas cidades. A produção cultural do Brasil também seria vista com outros olhos. A língua portuguesa assumindo um lugar de destaque no cenário global. Músicas, poesias, livros e demais produções. Mas no Brasil já tem tudo isso. Sim. Só que se fosse a maior potência do mundo, teria mais ainda, né? As coisas iriam melhorar. Ah, seria o foco principal, tipo como uma das primeiras coisas. Artísticas em português seriam consumidas no mundo inteiro. Da mesma forma em que hoje em dia os artistas americanos são conhecidos e admirados por todo o mundo. Seriam os nossos músicos, atores e escritores que receberiam todo esse glamour. E se a música popular americana hoje em dia é provavelmente o estilo musical mais ouvido, imagine que fôssemos nós a dominar as rádios internacionais. O samba talvez ocupasse esse lugar. Discordo dessa opinião. Discordo dessa opinião. Que música americana é muito ouvida, acho por causa de inglês, né? Não, acho para muito mais para os ingleses, né? Porque essa versão também eu ainda não ouvi muito. Não, aqui em Moçambique também é muito mais ouvido. Tipo, você quando vê pessoa muito mais, hoje são músicas inglesas, mas dizer que é totalmente, é nada. Tô com uma opinião divergente. Usando mesmo, sem entender, né? O cidadão brasileiro também seria mais respeitado no resto do mundo. E aquilo que fosse comum entre a sociedade brasileira, pouco a pouco, acabaria sendo aceito também por vários outros países. Como o Brasil é um dos países com maior miscigenação em todo o planeta, a diversidade étnica e cultural certamente seria vista com muito mais respeito no resto do mundo, e questões como o preconceito racial seriam ainda mais debatidas. Estados Unidos, George Floyd, Estados Unidos. Além disso, talvez a forma como os padrões... Isso estaria em Brasil. Sim. Padrões de beleza são vistos hoje em dia acabassem mudando, principalmente pelo fato da nossa beleza
ser bem diferente dos conceitos americanos. No que diz respeito às Forças Armadas e à nossa política bélica, certamente haveria... Não tem comparação, mano. Não tem comparação. Já é muito elevado. Então, se fosse a maior potência... Seria melhor ainda. Melhor ainda do que já é. Já imaginou só ter polícias na selva, só de selva, só. Polícias no coisa, no Amazonas, só que controla tudo aquilo. Algumas diferenças gritantes em relação ao que vemos atualmente. No mundo real, o Brasil se apresenta como uma das maiores forças militares da América do Sul. Mas ainda assim não temos uma posição de muito destaque no cenário internacional. Na verdade, somos um país que vive em paz há muito tempo. Mas grande parte da nossa segurança e estabilidade vem da parceria que o Brasil guarda com os Estados Unidos há muitos anos e que já se fazia presente, por exemplo, na época da Segunda Guerra Mundial. Caso o Brasil estivesse no topo das listas de desenvolvimento econômico e cultural, certamente seríamos mais visitados por células terroristas, como acontece atualmente com os americanos. Isso nos obrigaria a investir muito mais em nossas forças armadas e a assumir uma posição de respeito em relação a outros países. Por outro lado, não é nenhum absurdo pensar que nós também tomaríamos algumas decisões diferentes dos americanos. Afinal de contas, não é de hoje que os Estados Unidos se envolvem em questões políticas, digamos um pouco conturbadas. Talvez o Brasil não entrasse em conflito bélico com o Iraque, por exemplo. E provavelmente teríamos uma política um pouco mais voltada à manutenção da paz. Por fim, resumidamente, o Brasil seria o centro das atenções no mundo inteiro. E veículos jornalísticos de vários países estariam constantemente ligados em tudo o que acontece no nosso país. E sem dúvidas, nossas responsabilidades enquanto cidadãos do país mais desenvolvido do mundo aumentariam muito. Mas, ao mesmo tempo, teríamos todos uma vida bem mais confortável e digna. Mas e você? Exatamente. O que acha que aconteceria com o Brasil caso ele se transformasse na maior... É verdade. Eu, tipo, assistindo noticiário cá em Moçambique, às vezes no noticiário também aparecem informações dos Estados Unidos da América. Sim, na maioria das vezes. Não, isso é todas as vezes. Tipo, no fim, né? Depois de apresentar coisas, né? Problemas daqui no país. Exatamente. Depois, no fim, pô, isso costuma apresentar um pouco do que está acontecendo do outro lado do mundo. Exatamente. Afeganistão, Rússia, sim, principalmente esse caso da Rússia, né? Chamou mais atenção para o pessoal daqui de Moçambique. Sim. E além disso, também ganha um bom din-din fazendo matéria sobre isso, né? Depois, eu não sei se isso é em todas as TV que fazem isso aí. Quase todas. Mas não, nem todas. Eu só vejo só na TV principal, que é Miramar, né? Sim, exatamente. Nem principal, a mais assistida. A mais assistida, bem dizer. Mas não, no Brasil não é a principal? Não. Ou tem mais outras ainda? No Brasil tem Globo, tem Record TV, tem sim, SBT, sim, tem várias, são mano. São várias mesmo. Tem nacional, sim, assim como internacional. Sim, só dizer que já que Miramar está em parceria com Moçambique, nós vemos muito mais a Miramar. Potência do mundo? Acha que esquecemos de algo? Então conte para nós nos comentários. Você acha que esqueceram de algo? Yeah. Não falaram o índice de desenvolvimento do Brasil? Sim. Gostaria também de saber, né? Qual é o índice? Por isso estou aqui só a pesquisar para saber, né? O índice de desenvolvimento. Tipo, queria ver o número exato, né? Queria ver o número exato. Então, é taxativamente isso aí mesmo. Comentários, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. E nós esperamos que você tenha gostado deste conteúdo. Não se esqueça de deixar o seu like para fortalecer o vício curioso e se inscrever no canal. Ah, e é sempre bom ativar as notificações para ser avisado toda vez que lançarmos um novo vídeo. Até a próxima. É isso aí, pessoal. Já aqui no final do vídeo, dizer que eu gostei muito do vídeo, vi muitas coisas. O que aconteceria se o Brasil fosse a maior potência, pessoal? Não sei se vocês viram o mesmo, não sei se perceberam o mesmo que nós, mas nós vimos muita coisa e também faltou certas coisas, né? É isso. O que você achou do vídeo mesmo, que você acabou de ver? É, por mim, eu acho que o Brasil, né, é uma potência, tirando certas opiniões. Sim. E além disso também... É, estava lendo aqui sobre o IDH, né? É,
Eu acho que o Brasil, pessoas acham que não é potência por causa do índice da população, né? Porque em certos países, por exemplo, vamos ver, o país com mais índice de IDH é maior, né? É a Noruega, nesse caso. Noruega, sim. É a Noruega. Então, tipo, lá, tipo, eles são ricos porque quanto menor for o número da população, maior é o desenvolvimento. Sim. Tá vendo, de um país. Sim. Então, é por isso que Noruega é um dos países mais evoluídos do mundo. Mais evoluídos. Sim. E além disso, o Brasil, já que tem um número de população maior, acho que o IDH também é muito menor com relação aos Estados Unidos. Eu aplaudo muito mais por o Brasil ser um país capitalista, tá vendo? Tipo, você ter a liberdade de fazer o que você quer. Sim. E além disso, também pela democracia de um país democrata, né? Sim. Porque sabemos que aqui até brasileiros pensam que estamos numa ditadura. Nós não estamos numa ditadura. Temos a liberdade de expressão. Sim. Só que o nosso país não é taxativamente democrático como as pessoas pensam. Mas alguns dizem que é democrático, essas coisas aí. Essa é a minha opinião, né? Não sei qual é a tua, você sendo moçambicano. Diga aqui nos comentários, temos ideias divergentes. Sim, sendo brasileiro, também diga aqui nos comentários. Sim, sim. O que achou do vídeo, né? O que Exatamente. Achou do que você viu no vídeo? O que aconteceria se o Brasil fosse a maior potência do mundo, pessoal? Nossas redes sociais estão aqui na descrição. Esperamos você lá para podermos trocar ideias, podemos compartilhar mais. É exatamente isso, pessoal. Meu canal aqui na descrição, na descrição. Me segue lá, sim, tamo pai. Juntos, galera. O link do vídeo original também estará aqui na descrição. Não se esqueçam de ir curtir os vídeos lá e inscrever-se no canal, pessoal. É isso aí. Até o próximo vídeo.